chewing on a piece of grass, walking down the road. Tell me how long you gonna stay here. Eu tô aqui em Ibirá, que encontrei essa coruja aqui, que ela é a coruja buraqueira. E eu vou contar um pouco sobre ela. Esse buraco que ela vive, pode ser que ela mesma cavou ou que outro animal cavou, por exemplo, o tatu, que ele faz isso para se proteger. Ela geralmente prefere solo mais arenoso, porque não é tão rígido. Uma coisa também bem interessante sobre o buraco é que ela passa estrume pelo ninho, porque aí vai disfarçar o cheiro dos ovos e dos filhotes e vai atrair besouro de estrume, que aí serve de alimentação para ela. Os filhotes, quando estão ameaçados, eles fazem barulho de cascavel para tentar afugentar o predador. Sobre o grito que ela faz, é bem legal, porque ela faz isso para já afugentar o predador uma certa parte. Aí, também ela alerta os filhotes, tipo, tem bicho pra cá, se esconde, aí eles voltam pro ninho. E o parceiro, que seria o macho, no caso, ele vai entrar em voo pra fazer um possível ataque se realmente estiver atacando o ninho. Os olhos dela são 100 vezes melhores que o do ser humano. E como os olhos se localizam na parte frontal da sua cabeça, ela consegue virar a cabeça dela 270 graus. Isso é uma coisa bem interessante. Elas têm uma audição muito boa. Na sua alimentação, elas comem insetos em geral e pequenos animais, como aves, morcegos pequenos e até répteis. Chewing on a piece of grass, walking down the road. Tell me how long you gonna stay here, Joe. Some people say this town don't look good in snow. You don't care, I know. Ventura Highway in the sunshine, where the days are longer, the nights are stronger than moonshine. You're gonna go, I know. Around your
Bahia.